Em meio à crise pela qual passa a Petrobras, né, os funcionários começaram, inclusive, a escolher aqui o seu representante para o conselho de administração da empresa. E nós vamos conversar um pouco a respeito da Petrobras e seus funcionários com o João Antônio de Moraes, que é da Federação Única dos Petroleiros, da FUP, e é também do Sindicato dos Petroleiros de São Paulo, é isso? Estado de São Paulo. Obrigado, bem-vindo. Muito obrigado. Bom, deixa eu te perguntar o seguinte, essa crise, como é que o pessoal comenta isso dentro da empresa, essa crise ou não? Sem dúvida, né, Heródoto? Nós estamos há praticamente mais de um ano onde o assunto principal dos noticiários é uma crise, uma suposta crise na Petrobras. A nós, trabalhadores, é bom que se registre, nós somos cerca de 85 mil trabalhadores diretos da Petrobras e mais de 300 mil trabalhadores nas empresas contratadas. Portanto, o cotidiano nosso é muito diferente desses executivos que estão sobre investigação. Então, a nós, trabalhadores, temos o mais profundo interesse de que tudo que esteja errado, todos os problemas que tenha, seja efetivamente apurado e os culpados punidos. No entanto, a nós nos preocupa toda essa movimentação que tem levado, sim, a uma redução das atividades da companhia. Nos preocupa enquanto trabalhadores, né, porque é o nosso emprego que está em Claro, jogo, claro. mas também nos preocupa enquanto brasileiros, porque é importante que se registre que a Petrobras atua num setor estratégico da economia. Nenhuma grande nação pode ter um futuro promissor se não tiver uma grande empresa de energia, de petróleo e gás. Nos preocupa também a situação do desenvolvimento nacional, uma vez que a Petrobras é um alavancador do desenvolvimento do país, né, e tem sido mais nos últimos anos. E nos preocupa ainda que erros de pessoas têm sido, de uma certa forma, paralisado as instituições. Como Então, assim? Desculpa, não entendi. vou citar uma das mudanças muito importantes que aconteceu no nosso país a partir da confirmação da existência do pré-sal, foi a introdução do regime de partilha, que é um regime que dá mais soberania ao povo brasileiro no controle dessa riqueza e que, portanto, feriu interesses internacionais e também interesses de grupos aqui no país, mas também introduziu o conteúdo local. O que que é o conteúdo local? A Petrobras e as demais empresas petrolíferas são obrigadas a fazer as encomendas no nosso país. As empresas privadas não têm cumprido esse preceito. Nós estamos falando o quê? Plataforma, Navios, navio, tudo plataformas, isso aqui insumos. dentro. Tá. Para citar um exemplo para o nosso telespectador, Heródoto, Claro. o setor naval brasileiro tinha em 2002 cerca de 2 mil metalúrgicos empregados nos estaleiros. Com a exigência desse conteúdo local e o cumprimento dessa exigência pela Petrobras, porque as empresas privadas, infelizmente, não têm cumprido, nós chegamos a 2014 com 85 mil trabalhadores nos estaleiros. Isso se aplica a toda a cadeia produtiva. E toda essa movimentação que vem acontecendo nos últimos tempos, por exemplo, levou a Petrobras a suspender das suas licitações grandes empresas privadas nacionais. Isso nos preocupa muito. Nós entendemos que os gestores dessas empresas, os seus executivos, se cometeram erros, se estão enlameados na corrupção, tem que ser apurado e punido. No entanto, entendemos que a retirada dessas empresas prejudica o conteúdo local, prejudica os trabalhadores dessas empresas e prejudica o nosso país. Portanto, no Então, nosso essas entender, empresas, na sua opinião, devem continuar existindo? pensamos que sim, A pensamos que é importante. Odebrecht, a OAS, todas essas que estão metidas na confusão. Heródoto, olha, no Brasil hoje não tem empresas para substituir essas grandes Não, não, empresas. não, tudo bem. A saída delas significa que traremos empresas estrangeiras para fazer as nossas obras. O que que significa isso? Vai deixar de gerar emprego no Brasil para gerar emprego em Singapura, na China, em outras nações. E, logicamente, também vai mergulhar o país numa recessão. Então, nós, trabalhadores, não vemos isso com bons olhos. Uma outra questão também que nos preocupa, Heródoto, nós vivemos um momento de grande especulação no mercado de energia do mundo, graças à alta do dólar e à baixa do petróleo, né? Então, uma empresa com altos resultados operacionais, como é a Petrobras, se você comparar em 2014 os resultados operacionais da Petrobras, você poderá observar que é dos melhores do mundo. Não sei se tem outra petroleira, por exemplo, que tenha superado a produção em quase 700 mil barris, como foi a Petrobras. E a rentabilidade? E a rentabilidade, consequentemente, também, né? É lógico que para o telespectador, para o cidadão comum, que não está acostumado com os altos números da indústria do petróleo, quando vê toda essa divulgação das investigações, fica chocado. Então, peraí, deixa eu te dar um exemplo. Para o pessoal que tirou a grana do fundo de garantia, como eu, e botou nas ações da Petrobras.
Em apenas 10 anos, metade das pessoas que aplicaram, como eu, fundo de garantia da Petrobras, se arrependeram e venderam as suas cotas. Em 2005, a Petrobras tinha mais de 142 mil cotistas que aplicavam o FGTS na empresa, o que representava 3,46 bilhões de reais. O levantamento feito pela Economática mostra que esse ano o número de cotistas caiu para 65 mil, o que hoje equivale a pouco mais de 1 bilhão de reais. A desvalorização também pode ser percebida pela média de patrimônio por cotista. Esse valor teve seu auge em 2008, quando era de 109 mil reais, valor que no mês passado chegou a aproximadamente 18 mil reais. O valor das ações da empresa despencaram no ano passado, com o início da Operação Lava Jato, que investiga esquema de corrupção na Petrobras. O valor dos investimentos feitos pela empresa em 2014 foi o menor dos últimos 6 anos, com uma queda de 22% em relação ao ano de 2013. O que nós mostramos são fatos reais ou não? Heródoto, lógico que são fatos. Eu queria destacar que isso teve um vínculo muito grande com o preço do petróleo no mercado internacional. Não, não, tudo bem, sem dúvida. As petroleiras do mundo tiveram as suas ações com quedas grandes, isso é importante que se destaque. Segundo, é que também queríamos levantar que para o Brasil, a importância do mercado de ações, para o Brasil que trabalha, o Brasil que produz, é muito menor do que muitas vezes se passa na Bolsa de Valores. Por exemplo, para o Brasil importa a geração de empregos. 1 milhão de empregos no setor de petróleo e gás. Para o Brasil, importa que em 2002, o setor de petróleo e gás representava 3% do nosso PIB. E em 2014, representa 13%. Então, efetivamente, nesse momento, é ainda mais um motivo, Heródoto, para que nós, trabalhadores, ficamos surpresos. E, nesse sentido, eu cumprimento a direção da Record e a sua pessoa pela iniciativa de mostrar um pouco o outro lado da questão. Porque nesse momento, por exemplo, a grande imprensa brasileira não mostrou que em 2014 a Petrobras superou a maior empresa de petróleo do mundo com capital aberto, a ExxonMobil, na sua produção de petróleo. Então a Petrobras é hoje a maior empresa produtora de petróleo no planeta. Quantos brasileiros ouviram falar disso? Poucos. Poucos. Eu mesmo não sabia. Desculpa. Pois é. Uma outra questão, a Petrobras em 2014 superou em 500 mil barris o refino, a produção de derivados no nosso país. Quantos países do mundo sequer produzem isso? Isso também não saiu na grande imprensa, né? Eu dizia, o pré-sal, a província do pré-sal, que é a maior reserva petroleira descoberta no mundo nos últimos 30 anos, muitos duvidavam que ela até existisse. Uma jazida de petróleo, ela, depois de descoberta, ela leva uma média de 15 anos para ser produzida. Nós, petroleiros brasileiros, em 6 anos, começamos a produzir no pré-sal. Hoje já estamos produzindo cerca de 700 mil barris de petróleo na província do pré-sal e tudo isso passou às brancas nuvens. Nós não acreditamos que a Operação Lava Jato, que eu quero reiterar que nós, trabalhadores, defendemos a apuração, é importante que se apure e que se puna os culpados, nós não acreditamos que ela seja responsável por essas perdas dos trabalhadores que investiram seu fundo de garantia, a principal responsável por essas perdas que aconteceram na Bolsa de Valores. No entanto, porque quero repetir, é o preço do barril de petróleo, né? Você pegar o balanço das principais petroleiras do mundo, todas elas tiveram seus lucros muito reduzidos, algumas tiveram muito prejuízo e os resultados operacionais da Petrobras, que é o que efetivamente importa para o cidadão brasileiro, eles foram excelentes e tudo ficaram encobertos. Desculpa, se o resultado operacional é bom, não é feita uma divisão de dividendos? É feita uma divisão de dividendos. Então... E aí as pessoas que investiram em ações da Petrobras não receberam... É lógico que o resultado, os dividendos, os resultados econômicos dependem de inúmeros fatores. Agora, o que mede a eficiência de uma empresa é principalmente os seus resultados operacionais. Por isso que eu abri aqui, Heródoto, citando que o cotidiano de nós, trabalhadores da Petrobras, é muito diferente desse que a gente está acompanhando, né? E que o que nós queremos questionar é quais são os interesses que estão por trás de esconder os imensos resultados operacionais. Para nós, trabalhadores, tem uma explicação. As mudanças que aconteceram no Brasil, inclusive na lei do petróleo, a partir da descoberta do pré-sal, contrariaram profundos interesses. A própria província do pré-sal, o fato dela ter ficado sob controle da Petrobras, não interessa às empresas
multinacionais. E setores que tentaram privatizar a Petrobras quando tiveram à frente do Executivo Nacional... O PSDB, não ficaram contentes com a mudança da lei. O senador Aloysio Nunes, aqui de São Paulo, inclusive, ele já propôs no Congresso Nacional uma retomada da lei das concessões colocada pelo PSDB quando à frente do Executivo. Ele já entrou com esse projeto. Uma lei que, na nossa visão, é das piores leis do mundo, a lei das concessões, que infelizmente ainda está em vigor nas áreas fora do pré-sal. As áreas não existentes do pré-sal, está em vigor a lei da partilha, que é muito melhor. Vamos continuar a nossa conversa aqui um instantinho. O João Antônio de Moraes, que é da Federação Única dos Petroleiros e também aqui do Sindicato de São Paulo, está aqui conversando conosco. João, mais uma pergunta que eu queria te fazer é o seguinte. Os trabalhadores têm representante no Conselho da Petrobras? Sim, uma conquista que depois de mais de 20 anos, a partir de 2010, numa lei assinada pelo presidente, então nós passamos a ter o direito de eleger logo, um representante. O representante dos trabalhadores assinou a compra da refinaria de Pasadena também? Essa é uma questão que passa geralmente por todo o conselho, né? Ah. Então acredito que tenha assinado na época, o representante que estava na época não era ligado à Federação Única dos Petroleiros. Mas já assinou, então. Que agora você está... Checando as datas, essa questão é anterior à eleição, viu, Heródoto? Ah, é anterior? Ainda não tinha o representante. Ah, não tinha representante. Ainda não tinha. Outra coisa que eu queria te perguntar. Eu posso considerar a Petrobras uma empresa estatal? Sim, pela definição brasileira, sim. Ela é uma empresa... Ela é uma empresa estatal ou ela é uma empresa de capital misto? Capital misto e estatal, porque o termo estatal define as empresas cujo controle decisivo da empresa, as ações ordinárias, estão sob maioria do Estado brasileiro, como é o caso da Petrobras. Sim, mas eu digo, do outro lado, ela é uma empresa mista, porque 49% é capital privado. É, tem muito capital privado e estrangeiro, inclusive, também. Tem, porque ela foi vendida na Bolsa de Valores de Nova York. Aliás, foi um grande prejuízo ao povo brasileiro. Ah, é? Por quê? A venda das ações, né? Porque boa parte da situação difícil que a gente atravessa hoje, por exemplo, Heródoto, é pela não assinatura do balanço da empresa por parte de uma consultoria internacional, a Price, uma empresa norte-americana, e que é a exigência do fato da Petrobras ter ações na Bolsa de Nova York, e isso foi concedido pelo governo do PSDB, que vendeu as ações da Petrobras lá fora. E a Price, ela se move, no nosso modo de entender, muito mais pelos interesses externos ao nosso país do que os interesses do Brasil. Haja visto que, por exemplo, em 2008, meses antes, essas consultorias assinaram os balanços do Lehman Brothers, assinaram da Eroma, outra grande empresa que quebrou, e agora cria obstáculos para assinar da Petrobras, que tem resultados muito melhores do que tinha o Lehman Brothers e do que tinha a Aeron, que quebrou, né? Então, portanto, as vendas das ações... Você do nosso acha que é uma conspiração prejuízo contra a Petrobras? Eu não vou dizer conspiração, Heródoto, porque conspiração é uma coisa muito passional. Não, eu acho que é uma questão de interesses. Então, lógico que uma reserva como o pré-sal desperta gigantescos interesses. A Petrobras enfrentou inimigos, predadores internos, como disse a presidenta Dilma, e inimigos externos durante os seus mais de 60 anos de existência. Desde a criação da Petrobras... Os enfrentamentos foram gigantes. A Petrobras estava presente na carta-testamento de Getúlio Vargas. Ele já mencionou que todos, o assédio que ele sofria naquele momento, o famoso mar de lama que antecedeu o suicídio de Getúlio Vargas, aliás, diga-se de passagem, que nunca foi provado, bastou o suicídio que aí tudo se calou. Naquela época ele atribuía isso à criação da Petrobras. Eu costumo lembrar, Heródoto, que o último decreto assinado por João Goulart, antes de ser derrubado pela ditadura civil-militar, foi a encampação das refinarias privadas. Então, energia, petróleo, desperta interesses gigantescos. Então, eu não diria uma conspiração pessoal. Eu diria conjunção de interesses que casam interesses dos predadores internos e externos. As reservas do pré-sal estão estimadas em 10 trilhões de dólares. Quantia suficiente para erradicar todas as mazelas do nosso país. Vamos agora assistir ao documentário produzido pela Associação de Engenheiros da Petrobras, contestando os principais argumentos daqueles que defendem a alteração do marco regulatório do pré-sal. A minha ideia
é que realmente é algo urgente de ser votado. E esta questão da obrigatoriedade do pré-sal... A crise na Petrobras é estrutural e extremamente grave. A situação da empresa é extremamente grave e não é verdade que é uma crise conjuntural como outras estão acontecendo no mundo, em função da queda do preço do petróleo. Mentira. A crise existe, mas não é definitiva, eterna e, portanto, estrutural. Desvalorização cambial abrupta, inflação, redução da demanda interna, corrupção e suas consequências ao endividamento e ao fluxo de caixa da estatal são aspectos conjunturais. Contribuíram para a crise, mas são passageiros. A queda dos preços do petróleo, o encerramento do ciclo de liquidez monetária pelo Banco Central dos Estados Unidos e a consequente valorização do dólar são aspectos conjunturais e internacionais que impactam toda a indústria do petróleo e não apenas a Petrobras. Os recursos fáceis de se produzir, baratos, acessíveis, com baixo dispêndio de trabalho e de capital, não estão mais disponíveis. O petróleo barato de se produzir não existe mais. Em média, cada novo barril descoberto é mais caro de se descobrir e produzir do que um barril extraído em um campo maduro e decadente. A primeira resposta da indústria do petróleo a essas restrições foi o endividamento e a prioridade às atividades de exploração e produção, E&P. São aspectos estruturais que valem para a Petrobras e para todas as companhias. Portanto, a afirmação de que a crise na Petrobras é estrutural e extremamente grave, além de falsa, é oportunista. A relação entre a dívida e a produção de petróleo da Petrobras é de 4 a 6 vezes maior em comparação com outras grandes petroleiras. A dívida da Petrobras em barris de óleo equivalente, em reais, é aproximadamente 6 vezes a média das outras grandes empresas petroleiras do mundo. Manipulação. A dívida existe para investir e transformar as reservas em produção. A dívida de hoje corresponde à produção de amanhã. As outras companhias às quais se refere o senador têm dívidas menores, porque suas reservas são também menores, além de decadentes. A Petrobras é responsável pela maior descoberta das últimas 3 décadas, o pré-sal. As multinacionais são empresas que desistiram do crescimento em seus países de origem e buscam países com reservas de petróleo, além de políticos corruptos, para se apropriarem das reservas através da criação de legislação petrolífera permissiva. Suas reservas não alcançam 10% das mundiais e a produção é decadente há mais de 10 anos. A Petrobras tem dívidas porque tem reservas significativas e, por isso, tem futuro. A afirmação de que a relação entre a dívida e a produção de petróleo da Petrobras é de 4 a 6 vezes maior em comparação com outras grandes petroleiras é manipulação para entregar nosso petróleo às multinacionais. Refinarias mal feitas e subsídios foram responsáveis por prejuízo de 160 bilhões de reais à Petrobras. Por efeito de refinarias mal feitas e congelamento, retenção dos preços dos derivados de petróleo, o prejuízo da Petrobras foi de 160 bilhões de reais. Diversionismo. Oportunismo e desvio de foco. Estamos tratando da lei da partilha na produção do pré-sal e do projeto de lei no qual o senador pretende tirar a Petrobras da operação única. A AEPET condena a prática de subsídios que imputam ao caixa da companhia o ônus de uma política pública de preços que, se adotada pelo governo federal, deve ser arcada pelo Tesouro. Estima-se prejuízo de 60 a 80 bilhões de reais com a importação de derivados mais caros em relação aos vendidos no mercado interno.
A EPET defende há anos que esses valores devem ser ressarcidos pela União ao caixa da Petrobras. Com relação às refinarias, a EPET alertou em seus votos nas Assembleias Gerais Ordinárias e Extraordinárias da Petrobras, além de diversas cartas enviadas aos executivos, sobre desvios e práticas lesivas à companhia. Apontamos, por exemplo, os contratos de amplo escopo e a concentração do poder no topo da hierarquia corporativa como aspectos deletérios na relação entre os fornecedores de bens e serviços e a Petrobras. Condenar os desvios, recuperar os recursos, punir os responsáveis, entender as causas históricas e sistêmicas para não cair no falso moralismo e em pérfidas soluções. A EPET, assim como o Ministério Público Federal, entende que a Petrobras foi vítima. Sendo assim como vítima, não pode ser condenada com seu alijamento da liderança do pré-sal e assim, novamente, vilipendiada. Foi loucura fazer acordo com Chaves com petróleo de outra natureza para a refinaria do Nordeste, RNEST. Primeira loucura de fazer um acordo com Chaves, um petróleo de outra natureza. Diversionismo. As refinarias em locais que não cabiam, Ceará e Maranhão. A Comperge precisa de mais 4 ou 5 bilhões de dólares para completar. Para mim é um mistério como é que se pode fazer uma coisa tão errada. Além do mais, refinarias em lugar onde não cabiam, como é o caso do Ceará, como é o caso do Maranhão. Enfim, uma crueldade o que foi feito com a empresa. Diversionismo. O que o acordo com o Chaves sobre a refinaria, ocorrido antes da descoberta do pré-sal, tem a ver com o projeto que tira a Petrobras da operação única no pré-sal? A EPET critica os critérios adotados para a alocação das refinarias, assim como a forma como foram conduzidos seus projetos. Entendemos que existem critérios econômicos e também aspectos políticos referentes ao desenvolvimento regional. O tema é complexo, não é razoável tratá-lo quando o que se debate é a revisão da lei da partilha do pré-sal. Os argumentos são diversionistas, uma manobra para desvio do foco. Trata-se de uma cortina de fumaça para entregar a condução dos projetos, a compra dos equipamentos, dos serviços e o petróleo do pré-sal às multinacionais. A sessão onerosa foi uma farsa, porque a União não deu nem um centavo para a Petrobras. O governo protagonizou também uma farsa com a Petrobras, que foi a famosa capitalização, 75 bilhões de dólares. Na verdade, não deu nem um centavo para a Petrobras. O que ele deu foi a área de, potencialmente, com 5 bilhões de barris, mas registrou isso como para o aumento de capital da empresa. Não deu dinheiro. Não é um dinheiro que a empresa pôde trazer para o seu ativo e, a partir daí, financiar investimentos e tudo mais. Mentira, manipulação e diversionismo. A EPET esclarece que, na sessão onerosa, a Petrobras paga determinado valor para ter direito à exploração de até 5 bilhões de barris de petróleo e gás natural. O projeto da cessão onerosa prevê a capitalização simultânea da Petrobras, o que corresponde a uma nova emissão de ações, que são vendidas com privilégio dos atuais acionistas, inclusive a União. Os recursos da capitalização servem para novos investimentos, inclusive o pagamento da cessão onerosa. A União trocou seu petróleo por maior participação societária na Petrobras capitalizada. O processo de capitalização foi o maior da história e trouxe mais de 70 bilhões de dólares para a Petrobras investir no desenvolvimento do pré-sal. A EPET reitera que não se trata de uma farsa. É uma das alternativas legais que o governo dispõe para desenvolver os recursos do pré-sal. Redução da produção planejada para 2020. Aí está a atual diretoria, meio perdida. Já fez um plano de revisão de metas, diminuiu para começo da próxima década em 37%, 1,4 bilhão de barris. Manipulação e diversionismo. Senador Serra,
não tente desqualificar a liderança da Petrobras no pré-sal por conta da redução da produção planejada para 2020. Todas as petrolíferas do mundo estão revisando seus planos, postergando ou cancelando investimentos, em virtude da queda dos preços do petróleo, da recessão mundial com a diminuição da demanda por combustíveis, além da elevação dos custos médios de exploração e produção. Não cabe, portanto, adotar esse critério para arbitrar quem tem ou não tem condições de operar no pré-sal. Além disso, acelerar a produção para 2020 com exportação de elevados excedentes não é muito inteligente. Não há garantia de que o preço do barril já estará recuperado. A afirmação de que a redução da produção planejada para 2020 desqualifica a Petrobras para operar no pré-sal, enquanto qualifica as multinacionais, é falsa, manipuladora e diversionista. O esquema do pré-sal fica virtualmente paralisado. A empresa não tem dinheiro para nada. Não há a mais remotíssima sombra, sopro de possibilidade do governo federal botar dinheiro na situação que o governo federal está. Né? E, portanto, o esquema do pré-sal fica virtualmente paralisado. Mentira! Qual o esquema, senador? A produção do pré-sal alcança mais de 1 milhão de barris de petróleo equivalente por dia, em tempo recorde, na vanguarda tecnológica, na fronteira exploratória mundial, em velocidade sem paralelo na história dos campos em águas profundas no Golfo do México ou no Mar do Norte. Se o referido esquema diz respeito à produção do pré-sal, a afirmação é falsa. A Petrobras não tem e não terá recursos para garantir a participação mínima de 30%, além da operação dos campos do pré-sal garantidas pela lei da partilha. Então, o pré-sal fica paralisado. Na lei da partilha, foi fixado que a Petrobras seria operadora única do pré-sal. Única. Ou seja, as outras, as associadas, não são operadores. E que poria pelo menos 30% do investimento. A Petrobras não tem esse dinheiro, não terá, não é uma conjuntura. Não terá dinheiro por muitos anos. Então, o pré-sal fica paralisado. Mentira! Afirmação profética, apocalíptica e falsa. A AEPET esclarece que a Petrobras descobriu o pré-sal com seus esforços, a partir do seu conhecimento da bacia sedimentar brasileira, assumindo riscos de centenas de milhões de dólares. A descoberta pioneira se deu no campo de Tupi, hoje altamente produtivo. No campo de Libra, devolvido pela operadora Shell à ANP e declarado não comercial, a Petrobras assumiu a operação e também alcançou o pré-sal. Em tempo recorde, chegamos a 1 milhão de barris por dia. A AEPET afirma, com serenidade e firmeza, que a Petrobras é capaz de liderar a produção do pré-sal e garantir nossa segurança energética, na medida do interesse e do desenvolvimento nacional. Meu primeiro objetivo, com a retirada da Petrobras como operadora única do pré-sal, é reativar a produção do pré-sal. Meu primeiro objetivo era reativar a produção do pré-sal, ou seja, não apenas no campo já licitado, mas que houvesse novos campos. Mentira! Reativar a produção do pré-sal, senador? A AEPET reitera que não cabe reativar a produção do pré-sal, que cresce continuamente. Os campos do pré-sal, nos 3 primeiros trimestres de 2015, tiveram uma produção média diária de 919 mil barris de petróleo e gás, o que representa 24% de todo o petróleo e gás produzido pela Petrobras. Títulos de 100 anos com taxa de 8,45% ao ano é uma loucura. Com 7% ao ano, duplicaria em 10 anos. Ali vocês têm mais dados sobre a situação financeira da empresa.
A ADR da companhia caiu de 10 para 4 em setembro. Ela lançou títulos de 100 anos em 1º de junho com taxa de 8,45% por ano, que é uma loucura uma taxa de 100 anos. É uma loucura. Leve em conta que se a taxa for de 7%, a dívida duplica a cada 10 anos. Manipulação e diversionismo. O que o senador aponta ser um desastre foi relatado como um sucesso por diversos meios que cobrem o setor financeiro. A captação foi de US$2,5 bilhões, mas havia disponível 13 bilhões, o que desmente os catastrofistas e evidencia a capacidade de obtenção de crédito de longo prazo pela estatal. Meu objetivo é patriótico, produzir no pré-sal. Mas meu objetivo qual é? Eu disse patriótico. O quê? Produzir no pré-sal. Mentira se a pátria for o Brasil. Quem vai produzir? Como e a que velocidade? Para atender às necessidades de quem? Em benefício de quem? Qual país se desenvolveu a partir da exploração e exportação de seus recursos naturais finitos por corporações estrangeiras? A EPET sustenta que devemos usar a riqueza do petróleo brasileiro para atendimento às nossas necessidades e alavancar o nosso desenvolvimento. Promover uma indústria forte e diversificada com o máximo usufruto social. Construir a infraestrutura para a produção das energias renováveis e preparar nossa sociedade para o futuro. Se a pátria for o Brasil, a afirmação é falsa. O projeto não mexe na partilha e no conteúdo nacional. Devem ter ouvido que a acusação, que vai terminar o método da partilha, etc. A gente vê. Eu acho inacreditável ver as pessoas afirmando isso. E é só pegar o projeto e ver que ele não altera método de partilha. Para mim, deliberadamente. Segundo, não mexe na questão do conteúdo nacional. Divisionismo. O melhor do projeto é o que ele não faz. A EPET alerta que as multinacionais do petróleo condenam a política do conteúdo nacional. A operação do pré-sal envolve a elaboração dos projetos, a condução dos empreendimentos, além da compra dos equipamentos e serviços. Ceder a operação às companhias que são contrárias à política do conteúdo local é enfraquecer essa política pública. É acentuar as contradições entre o interesse privado e o público, até que a própria política seja revista mediante a nova realidade da internacionalização da operação do pré-sal. Eu troco o ônus pelo bônus. A Petrobras tem a preferência de operar os campos do pré-sal. O projeto estabelece, eu queria que todos prestassem atenção, que a Petrobras mantém a sua preferência no pré-sal. Ou seja, ela fica livre do ônus e tem o bônus. Eu troco o ônus pelo bônus. Mentira e manipulação. 15. Estou apenas livrando a Petrobras de uma amarra. Eu posso abrir outros campos para leilão e a Petrobras não é obrigada a entrar. Eu estou apenas livrando a Petrobras de uma amarra. Mentira e manipulação. A EPET elucida que a operação tem caráter estratégico e por isso as multinacionais estão tão mobilizadas em alijar a Petrobras da operação única. Elas têm interesse em acelerar a realização dos leilões no pré-sal. Buscam a propriedade do petróleo para exportação, para recuperar suas reservas e produção decadentes. A operação única da Petrobras é um entrave para que alcancem tal objetivo. Se a lei do senador Serra passar no Congresso, as multinacionais direcionam seu lobby para o Ministério de Minas e Energia, ao Conselho Nacional de Política Energética, ANP, e à Presidência da República, para acelerar a realização dos leilões, visando obter elevados excedentes para exportação. A EPET, coerente com sua história na defesa da Petrobras e do petróleo para a maioria dos brasileiros,
está envidando todos os seus esforços para que este projeto de lei não passe. O regime de concessão a partir de 1997 foi muito bem sucedido. Capital estrangeiro, nós temos três métodos hoje em andamento de produção. A concessão, que foi a partir de 97, que foi um método muito bem sucedido. Mentira e diversionismo. 17. A produção aumentou uma enormidade entre 1997 e 2002 e a partir daí desacelerou. Confluindo também com investimentos que já haviam sido feitos, a produção aumentou uma enormidade, eu acho que duas ou três vezes, no período de 97 e 2002. No período 97 e 2002. A partir daí desacelerou. Manipulação e diversionismo. A EPET esclarece que qualquer campo de petróleo, seja concedido, partilhado ou sob monopólio, para ser desenvolvido e entrar em produção, precisa entre 8 e 10 anos de trabalho e investimentos. Não se pode medir o sucesso do regime de concessão adotado em 1997 pela produção alcançada entre 1997 e 2002. As consequências da concessão, em termos de produção, poderiam ser avaliadas a partir de 2007. A aceleração da produção entre 1997 e 2002 se deve ao regime do monopólio que foi quebrado em 1997. É apenas capital estrangeiro, como tem nas concessões. Naquela seção vendida, que a Petrobras que entrou como aporte de capital do governo, é uma área que é da Petrobras. A outra, que é da concessão, tem capital estrangeiro. Já tem capital estrangeiro. Já tem empresas. Não importa se muitas ou se poucas. E também não é argumento dizer eu não quero ter empresa estrangeira porque elas não entram. Pior que pode acontecer é não entrar. Né? Se fosse esse pudim cobiçoso, delicioso que se pinta, eles poderiam entrar, mas também pode não entrar. É apenas uma abertura para isso. Né? Não há nada especial nesse assunto. É capital estrangeiro, como teve na área de concessões e tem ainda. Diversionismo. Quanta candura para se referir ao capital estrangeiro. Sim, senador, é tão somente o capital internacional em busca da propriedade do petróleo brasileiro para exploração, para obter lucros máximos no curto prazo, para contratar serviços e bens de seus países de origem, como fazem no Iraque, na Nigéria, em Angola e em outros países. É apenas a isso a que a EPET se dedica para que não aconteça também no Brasil. Os recursos do pré-sal para a saúde e a educação podem apenas substituir os impostos atualmente destinados a essas áreas. O dinheiro que vai do petróleo para a saúde entra na vinculação constitucional. Ele apenas substitui aquilo que deriva de impostos ou outros tributos. Diversionismo. 20. Para a saúde e educação receberem mais recursos, é preciso produzir mais no pré-sal. Meu projeto abre essa possibilidade. Quando esses recursos são arrecadados, depende do volume de produção. Se eu não produzo, eu não arrecado. Então, ser contra abrir uma possibilidade de investimentos no pré-sal é ser contra a saúde e a educação. Manipulação e diversionismo. Poderíamos indagar, mas se os recursos do pré-sal podem apenas substituir os outros, por que produzir mais no pré-sal significaria mais recursos para a educação? A EPET considera que o Estado brasileiro é refém do sistema financeiro e prioriza o serviço da dívida em detrimento de suas responsabilidades constitucionais. Existe risco
de a renda petroleira ser transformada em acumulação financeira por meio do sistema da dívida. A lei da partilha não evita esse risco, muito menos o projeto do senador ou a volta ao regime das concessões. A solução seria a auditoria soberana da dívida pública, mecanismo previsto na Constituição e tema de Comissão Parlamentar de Inquérito, CPI, que identificou diversos indícios de ilegalidade e ilegitimidades, além de sinais de fraudes na formação e multiplicação do endividamento público brasileiro. O argumento de que a Petrobras produz mais barato é tolo. Agora, tem um argumento que é tolo e insignificante do ponto de vista de comparar, que diz, não, a Petrobras produz mais barato que as multis. Mentira. A Chevron foi protagonista de um dos maiores desastres ambientais no Brasil, quando explorava um poço de 1,2 mil metros de profundidade na bacia de Campos. Foi estimado vazamento de até 4 mil barris por dia. Houve suspeitas se a companhia americana buscava alcançar o pré-sal. Foi noticiado que a Chevron tinha sondas capazes de buscar petróleo a 7 km de profundidade, sendo que o poço em que houve o acidente era raso, de 1,2 km. As camadas de pré-sal situam-se entre 5 e 7 km. A Shell, quando operadora do campo de Libra, o devolveu à ANP, declarando que não era comercial. O mesmo campo onde, mais tarde, sob a operação da Petrobras, foi alcançada a camada do pré-sal. Os fatos evidenciam que a Petrobras explora e produz mais barato, mais seguro e melhor. Eu defendo reajuste automático dos derivados. Eu defendo um sistema de reajuste de preços automático, que a empresa não, a Petrobras não possa ser usada como instrumento de política econômica. Diversionismo. A EPET entende que a política dos preços dos combustíveis deve ser tratada em conjunto com as políticas energética e econômica. Trata-se de arbitrar a distribuição do excedente petroleiro entre os consumidores e outros agentes da economia. Em suma, entendemos que a política de preços não deve prejudicar o caixa da Petrobras, mas iniciativas podem ser tratadas no rol das políticas públicas do governo. O tema foge ao objeto do debate. Que o senador Serra não fala, mas a EPET destaca. O senador Serra não falou da importância geopolítica e estratégica para um país ter o controle sobre o destino de sua produção de petróleo. Ao introduzir um ente privado e estrangeiro na exploração de seu petróleo, o país está abrindo mão da possibilidade de usar a garantia de fornecimento de petróleo a curto e médio prazo como um argumento de comércio e convencimento internacional. Serra também não falou da tendência natural das empresas estatais terem maiores cuidados com o meio ambiente que as empresas privadas, por estas priorizarem tanto o lucro. O que aconteceu com a Chevron em Frade é revelador. Esta empresa economizou tanto nos investimentos que tornou o projeto inseguro, resultando no conhecido acidente. Pelo mesmo motivo, a Petrobras consegue retirar mais óleo de um campo que empresas privadas, que visam uma produção rápida para maximizar a rentabilidade, apesar de comprometer a retirada total de petróleo do campo. As empresas privadas tendem a realizar a chamada produção predatória. A EPET sustenta que o melhor para a maioria dos brasileiros é ter a Petrobras na liderança da exploração do pré-sal, na condição de operadora única.